Hola, ¿qué tal? Yo soy Amandita. Yo soy Betón. Y usted está en Live to Trip. Sí, cómo no. Promesas son nada más que solo palabras. Y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás tu al lado mío. Chegando aqui pra pegar o nosso barco até a ilha onde vamos. Vamos um, dois, três. Aqui na parte nova. Vamos lá. Passos te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena de. Sin estrés, pásame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor. Todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor. Todos esos placeres como acariciarte y conocerte de raíz. Recuperé la fe cuando yo a ti te vi, mami. Me lavas como un ángel, me acuerdo de ese pa. Chegamos aqui 10 minutinhos depois. Estou descabelada. Aquele ali foi o barquinho que pegamos. Oh, muchas gracias. Grupón, que lo disfrute. Oh, muchas gracias. Buenos dias, muchachos! Fala, jovens! Estamos hoje em mais um dia em Cartagena maravilhoso. E onde é que a gente está, amor? A gente está no Eteca Beach Club, que é um beach club bem pertinho ali do centro de Cartagena, na verdade, do bairro de Boca Grande. São 10 minutos de lancha. A gente chega aqui no beach club que tem uma pegada muito bacana, que é para quem tem, quer ter contato com a natureza, uma coisa bem mais relax, mais tranquila, diferente daquela pegada forte e agitada de Cartagena. Sim, é um dia para você relaxar, curtir esse mar caribenho bem pertinho do seu hotel, então tranquilo, você pode vir às 10 da manhã, acordar um pouco mais tarde e aproveitar toda a infraestrutura que esse beach club tem para oferecer. E a gente vai te mostrar mais, fica ligado aí. E já se inscreve no canal, deixe seu like, eu tenho certeza que você está adorando conhecer Cartagena com a gente. Vou deixar um roteirinho pronto já, que assim, ó, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilha, curte e manda pros amigos, pra ti e pra avó. Que assim Sim. A gente não precisa falar isso pra vocês, porque vocês precisam saber que isso é natural. Entendeu? Viu o vídeo? Gostou? É natural, faz isso. Entendeu? Exatamente. Um beijo e tchau. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Aqui, ó, tem umas espreguiçadeiras maravilhosas. Ali é um lugarzinho mega instagramável pra gente tirar as fotos. Aqui, toda essa infraestrutura aqui, ó, pertence ao Eteca. Muito legal aqui. E fica 10 minutinhos ali de Boca Grande. Olha que legal. A gente pegou um deckzinho aqui.
Roberto tá aqui agora, preparado, né, amor? É isso, listo. Listo? Olha que deck legal que nós pegamos aqui, gente. Que bacana. Redário. E aqui também, vou mostrar mais da infraestrutura pra vocês. Tem duas praias aqui que esse Beach Club comporta. Olha que legal. Why don't we go back to... Why don't we go back to your bedroom? Por enquanto, pode ser que eu desabe isso aqui tudo. Tem seguro? Mas tem seguro viagem. Inclusive, nos nossos vídeos e no nosso blog, você pode ver as melhores opções de seguro viagem para economizar, ficar seguro na sua viagem e até evitar uma catástrofe. Tipo eu aqui pendurado numa corda nesse negócio aqui que posso desabar tudo. Meu Deus. Hashtag medo. Mas confere lá que as dicas de seguro são muito importantes. Não viaje sem o seu seguro viagem, independente de pandemia. É muito importante. I still see your silhouette. Why don't we go back to? Why don't we go back to your bed? Ó, galera, bebida a gente pediu lá e ela tá trazendo aqui pra gente na praia. Olha que legal. A gente tá com chip de cachaça. Já tô como? Dançandinho. Ó, Roberto, nessa vida difícil de novo aqui embaixo. E agora? Mergulho, vou dar um mergulho ali ver esse sabor. Eu vou também, que eu não sou boba nem nada. Agora sim, galera, a gente tá aqui na praia. A praia aqui é Isla Tierra Bomba, na verdade é uma ilha, né? Isla Tierra Bomba, que fica em Punta Arena. Tem esse mole aqui maravilhoso. Que é mole, não, é muelle. É muelle. Tem esse muelle que é maravilhoso. Maravilhoso. Esse muelle é maravilhoso. Porque eu acho bonito. É uma construção de pedras até ali, provavelmente antigamente em Barca. Eu não tenho que te responder porque eu gosto do negócio. Ficou repetido. Galera, e aqui tem uma super infraestrutura, olha só. Aqui tem barraquinhas. A gente tá lá em cima, não sei se dá pra ver. Nossa casinha lá de cima. A gente desceu aqui, tá tomando uma margarita, uma cervecita. E curtindo mais um dia no Caribe colombiano dessa vez. Fica ligado. Tambor te llama con sentimiento y manana. Pranto, pranto, pran, pran, pran. Suena mi tambor como va. Rompe los cueros y suenan los tambores. Llegó la hora para olvidar los dolores, mamá. Pranto, pranto, pran, pran, pran. Ay, nada más. Suena mi tambor como va. H. Lucumí, H. Olofi, H. Para todo el mundo. Ay, nada más. Sabroso Tony de nuevo. Ay, qué rico. Bueno, mira. Olha só, vamos começar aqui os trabalhos, nosso almocinho, chegaram nossas entradas. E é algo que o Roberto não curte muito, mas eu acho que ele vai experimentar, porque é um ceviche muito lindo. E aí, amor, vai? Experimentar eu vou, pode ser que eu não coma, bem provável.
E você vai comer eu o acho. Resto, mas eu vou roubar todas as mangas e aí você come só o peixe. Eu acho que você vai experimentar e vai amar, porque tá muito lindo. E vou comer a tortilha também. A tortilha também. Isso. Gente, e a vista maravilhosa aqui, ó. Melhor não há. Olha isso. E aí? Ruim, não é? Bom, bom, bom. É chato demais. Eu vou provar o meu. E aí? Delicioso. Pão de boca cheia. Eu adorei. Refrescante, muito bom. Adorei. A gente pediu pelo QR Code, como vocês já sabem, estão acompanhando a nossa viagem. Se você chegou agora no canal, já aproveita e vê aqui, ó, os vídeos dos dias anteriores aqui na Colômbia, que também estão sensacionais. E a gente pediu nosso almoço no QR Code, marca o horário e eles trazem aonde você quiser comer. Maravilhoso. Vem, vem. Gente, chegou aqui agora o nosso almoço, o nosso prato principal. E eu fico feliz. Roberto pediu um franguinho com batata, abacate, salada, uma rosa. Ah, que lindo! Eu pedi um pescado, porque eu amei o pescado ontem também, com abacate. Rosa, abacate, arroz de coco que eu vou comer. Não vai comer. Vou roubar. E patacones. E patacones, que a gente ontem não curtiu muito, mas o que é patacones, amor? É uma banana frita, meio processada, meio maçã. Misturada. Assim, que é frita, que eu vou ver se é boa, tá bom? Olha só, já tá roubando do meu prato, gente. Agora que você já comeu, pega pra você. Te devolvi. Tem gosto de banana. É um acompanhamento. Que o Ética possui nessa estrutura. É por aqui que a gente chega com o barquinho e faz a nossa entrada por aqui, ó. Olá! Gente, mar azul lindo ali. Não sei se vocês conseguem ver. Que mudar de lugar, infelizmente, devido a... Caribe. É Caribe que chama, né? O dia amanhece, um sol de rachar, de repente cai um pé d'água doido. A gente tava abrigado ali em cima, naquela cabaninha de Baywatch ali. Aí agora... Aí pra cá, comer uma sobremesa horrível. Eu não recomendo. Mentira. Deliciosa, uma cocadinha no coco. Olha só que delícia. Inclusive, você pode me dar a sua, tá bom? Não, você pode me dar a sua. Beijo. Galera, estamos indo embora. Não quero. Mais um dia que termina, infelizmente. Mas tem muito mais ainda. Nossa viagem está na metade só. Ainda faltam 5 dias. Muita coisa legal para mostrar para vocês, hein? Pois é, a nossa próxima parada é San Andrés. Então, se eu fosse você, não perdia, se inscreve no canal, deixe seu like e vem com a gente que tem muito mais beleza natural da Colômbia pra você. Tem mesmo. Valeu! ¿Cómo te va? Terrible. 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 Sí.
Dona Augusto, estabas muy fría, no es muy bella, muy rica, es terrible. Terrible. ¿Te preferías estar dónde? Trabajando. ¿Trabajando? En casa, sí, claro, cómo no. Trabajando es muy mejor. A esta hora, haciendo orzamento. Reuniones. Sí. Reuniones. Reuniones. Hola. Perdón. Mil perdones. Esbarrei na bandeja.